Salve, salve, rapaziada, tudo bom? Aqui é Ari Chotoá e, como eu avisei na live, rapaziada, eu vou fazer umas mudanças no canal, não mudanças apenas no perfil ou mudanças apenas no, na logo, mudanças estéticas ou no banner, serão mudanças na programação. Com o lançamento do Atila e os futuros lançamentos da série Total War, eu vou fazer quadros fixos no canal do Ares. Quadros mais dinâmicos, mais interativos para você. É a partir de cada lançamento, a partir do Atila, cada DLC, cada mod vai ter o quadro Primeiras Impressões. Ou seja, um quadro básico, explicativo, para que você inscrito tenha certeza se você vai querer comprar ou não aquele jogo. Então vamos fazer um quadro bem simples, mostrando cada detalhe, cada mudança da DLC, da campanha pack, de futuros jogos da Creative Assembly, de futuros mods. Então a gente sempre vai ver esse quadro, Primeiras Impressões, um quadro bem didático. Mas a gente não vai parar só no quadro Primeiras Impressões, não. A gente não vai fazer só disso, não. A gente vai fazer o seguinte: a gente vai fazer um quadro detalhado de cada cultura do jogo. A gente vai fazer um detalhado de cada exército. A gente vai fazer vídeos especiais explicando o início de cada campanha, de cada pacote cultural dos vikings, dos nômades, dos bárbaros. Então a gente vai ter vídeos sobre rostos, unidades, batalhas. A primeira meia hora de campanha, você vai ver esses vídeos aí, a primeira meia hora de campanha de cada unidade, de cada facção. Nós vamos ver aí o exército, a formação dos rostos. Nós vamos ver Unit Spotlight em português, ou seja, você vai ver vídeos especiais explicando o uso de determinadas unidades, unidades que são em suas fraquezas, onde elas são mais fortes, onde você deve utilizar aquela unidade. Nós vamos fazer a primeira meia hora de campanha de cada facção. Vamos colocar um quadro. Devo jogar com tal facção? Vale a pena jogar com essa facção? Nós vamos colocar explicado cada detalhe de cada pacote cultural. Mas também não vai parar só por aí, não. Vamos fazer vídeos de batalhas históricas. E não vão ser apenas vídeos lutando nessa batalha, não. A gente vai partir da batalha para explicar a história para a rapaziada. Então vamos ter sessões especiais onde eu vou explicar detalhadamente cada batalha dentro do seu âmbito, dentro do seu contexto, de como ela desenrolou. E não vai parar por aí. Não vamos ter apenas o quadro Primeiras Impressões, Unit Spotlight, Rosters, pacotes culturais. Não vamos colocar só a primeira hora de batalha. Vamos colocar vale a pena jogar e também não só batalhas históricas. Vamos ter a sessão Diário de Campanha, que vai acontecer uma, duas vezes por mês, onde eu, Ares Chotoá, vou jogar com você, inscrito, ao vivo, numa live, onde todos vão poder participar, todos vão poder perguntar. Você vai poder escolher o jogo que você quer. Se você quer jogar no Atila, no Roma 2, vamos fazer uma mini co-op ao vivo e qualquer inscrito vai poder participar. É só se inscrever, é só a gente trocar uma ideia, vai ser sorteado um de cada vez, vai ser um momento ao vivo onde você vai poder jogar ao vivo comigo. Então, rapaziada, é isso aí. Forte abraço. Fui.